bate no trajeto 2 e bate no 3. 1, 2, 3, segura. Ah, eu morri, paga, né? Acho que eu morri pra reta do eco ou não? Aqueliote, servidor 3.11, Medium XP Rate, com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aqueliote, jogue agora, aqueliote.com.br. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. A batalha entre a luz e a escuridão está prestes a recomeçar.
Conheça Astéria, um mundo com mais de 200 locais de hunt, que outfits personalizados, arena de bestiário, recompensas por level, novo sistema de pesca, passe de batalha, nova fórmula de progressão de skills e a roleta da fortuna. Descubra os mistérios de Astéria. Crie já sua conta em asteriaot.com.br e baixe agora. Melhor agora, oi, Dani. Minha linda. Eu não sei ler mais, não. Ei, não tá subindo a minha vida. Eu não tô subindo a minha vida. Não tá subindo a minha vida. Acabou meu bot. Juninho, você me matou. Se me acabou la pote de vida. No! Que tristeza. Acabou minha pote. Pois não, puxei. Meu Deus, durou 5 segundos o boss aqui. Que merda, hein? Morri. Mega S. Ai, caralho. Ai, ai, ai. Jogo mentiroso do caralho, velho. Como que você morreu? Nem vi. Alô, dropei tudo. Ah, morri. Esse é o tal do Mula. Então, pessoal, uma coisinha. Gostaram do vídeo? Deixa o like, gente. Ativa o sininho e se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Uma boa noite a todos.